I got supplies. Vai, entra, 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 entra. Lá ele! Dale, dale. Ai! Tá de brincadeira, jogo. Tá de brincadeira. Eu tinha um HI. Você me solta minha HI. Tá de brincadeira com a minha cara, meu jogo. Ai, de novo, velho. Tá de brincadeira. Ele estava mais perdido que segue em tiroteio. Dois caras aqui, eles caíram aqui e ainda estão aqui. Preguiça. Bosta. Nossa, quebrei demais. Era três, velho. Só tinha dois se mexendo. Campera aí, pô. Você tá doido? Viu eu jogando PUBG? Não, vi. Como é que eu vi? Parece os bots que eu... Parece os bots que eu jogo aqui, que eu mato na Play. Se eu caísse numa partida contra... Contra ele, eu ia bater. Eu não ia nem de arma. Só no tapa. Eu ia só no tapa. Só no tapa. Os caras ali, velho, indo embora ali, ó. Oi, Léo, boa noite, passando aqui pra te agradecer o repulso de ontem no Insta, obrigada. Tamo junto, Serena. Tudo por uma boa causa. Será que eles vão passar ali?
Nossa, como que esse cara não caiu, velho? Os caras devem ficar bravos, hein, velho. Tá desgrama. Iu, pega fogo, cabaré. Não sei, Fernando. Ai, ó, Calica! Ai, ai, ó. Agora foi que deu bom. Todo mundo me marcando, coisa boa. Deixaram passar? Não sei. Também não sei. Batizou. Chicken Dinner 4x1 final? É vapo! Deixa o like aí, quem for novo não esquece de seguir.